Bom, pessoal, a Little Drop de hoje está lá em Juízes 6, de 15 a 16. Vamos ler comigo? Gideão respondeu: Senhor, como posso libertar Israel? A minha família é a mais pobre da tribo de Manassés, eu sou a pessoa menos importante da minha família. Mas o Senhor disse: Você pode fazer isso porque eu ajudarei. Você esmagará todos os midianitas, como se eles fossem um só homem. Gideão era o menor, era a rapinha do tacho, menor família da menor tribo. Quem sou eu, Senhor, para livrar o teu povo dos midianitas? Nós pensamos assim também no nosso dia a dia. Nós não acreditamos que o Senhor vai realizar o que ele tem para realizar na nossa vida. Nós não acreditamos que o Senhor vai realizar aquilo que ele prometeu. O Senhor falou: meu, não importa, vai porque eu estou mandando. E é isso que nós temos que entender, pessoal. Não importa o quanto nós somos pequenos, não importa o quanto nós somos inúteis. Porque se nós olharmos pela lógica de que nós vamos cumprir o ide de Jesus e anunciar o evangelho para toda criatura, mas se nós não fizermos isso, o Senhor levanta outra pessoa? Como é que nós podemos achar que nós somos imprescindíveis para algo? Não somos. Nós somos pequenos e inúteis. Até porque quase 90% das vezes a gente desobedece, né? A gente só obedece quando convém pra gente, quando a gente quer alguma coisa. Então, pessoal, somos pequenos, somos errados, somos fracos, mas o Senhor é forte. Então o Senhor falou: vai e faz, que Ele vai nos dar a condição. Você não tem condição? Você não sabe de onde você vai tirar dinheiro para pagar suas contas? Lógico que você não vai sair pintando e bordando, fazendo um monte de enrosco. Mas o Senhor vai te dar condições. Ele vai fazer um milagre, porque sim, existem milagres. Sim, o Senhor provê. Em Filipenses 4 está escrito que Ele proveria todas as nossas necessidades em Cristo Jesus. Então Ele vai prover cada um de nós. Nós só temos que crer e obedecer. Porque não importa o quanto nós somos pequenininhos, o quanto nós somos tortos, o Senhor nos dá a vitória, o Senhor nos dá o ganho. Eu não gosto dessa palavra vitória, porque para dar vitória nós temos que ser vitoriosos, e nós não somos vitoriosos. Vitorioso é Cristo, é Jesus. Ele vence por nós. Ele cuida de nós. Então vamos lá, o Senhor falou, não questiona. Vai, vai que vai dar tudo certo, em nome de Jesus. Amém? Essa foi mais uma Little Drops. Espero que vocês tenham gostado. Dá um joinha, porque isso é muito importante pra gente. E se inscreve no canal. Assim você vai ficar por dentro de todas as novidades. Vai lá no sininho, clique, põe receber notificações. Você vai ser notificado toda vez que entrar um vídeo no ar. Até a semana que vem, com mais um Little Drops. Amo muito a vida de vocês.